Deixa você voltar, vem voltar, vem pra ficar comigo. E olha o que tá na de sapato. Mas que diabo de música é essa aí, Xeninho? E o cara só entende o refrão. Porque a música mesmo no cara não entende nada. O que esse cara tá cantando? O cara tá...